Tudo bom, pessoal? Sou o Caé, do Caé Centro Automotivo da cidade de Araraquara. Sou engenheiro mecânico e atuo na área de reparação automotiva há mais de 20 anos. O vídeo de hoje aqui, ó, se você tem um Citroën ou um Peugeot, vou mostrar como faz a regulagem de válvula completo, passo a passo. Essa regulagem aqui, ela tem dos veículos 1.4, 8 válvulas. O vídeo ficou bem legal. Se você não é inscrito, se inscreva, deixa aquele like lá, para o YouTube estar sempre divulgando nossos vídeos, nos incentivando a trazer conteúdos de qualidade. E bora pro vídeo? Pessoal, mais uma dica aqui do seu canal de dicas automotivas, KS Centro Automotivo. Como regular a válvula do motor 1.4 8 válvula do Citroën Peugeot. Ó, é o mesmo motor, tá vendo? Aqui é um Citroën. Vamos ver ali o Peugeotzinho. Não repara aqui não na sujeira. Esse cliente aqui veio por indicação, estamos fazendo motor de partida, já mencionei que tem bastante coisa pendente na mecânica aqui, mas ó, mesmo motor, pessoal. Então essa dica lá do Citroën vai servir para Peugeot e Citroën. Vamos para lá? Ó, pessoal, linha francesa gosta bastante de pôr regulagem mecânica, linha japonesa também, Honda, Toyota. Ó, pessoal, essa regulagem de válvula aqui, para você tirar o máximo de economia e o máximo de potência no veículo, o ideal é cada 30, 40 mil quilômetros tá fazendo, ou se ele começar a bater antes, o ideal é sempre tá regulando. Esse motorzinho parece aquelas maquininhas de costura, e quando ele fica com folga, tá batendo. Esse aqui tá assim, o cliente me perguntou por causa desse barulho chato. Falei para ele que uma regulagem de válvula aqui já resolveria o caso. Vou fazer a regulagem para vocês verem. A válvula de admissão, ela utiliza de 15 a 25 centésimos, gosto de deixar na média de 20. E a válvula de escape, o lado de cá, ela trabalha entre 35 e 45 centésimos de milímetro. Então eu gosto de deixar sempre com 40 centésimos. Então, resumindo, 20 centésimos na admissão, 40 centésimos no escape, sucesso. Vou fazer a regulagem agora. Aqui o princípio não tem muito segredo. Você balanceia o primeiro para regular o quarto, balanceia o quarto para regular o primeiro, balanceio o segundo para regular o terceiro e balanceio o terceiro para regular o segundo. Vocês vão acompanhar aqui, esse veículo aqui ele é mecânico, engato uma quinta marcha, ergo ele, vou direto na roda ali, você percebe melhor o balanceamento aqui. Vou fazer o balanceamento, vocês vão acompanhando. Ó, pessoal, pedi para o nosso técnico Paulo aqui balancear para mim. Então, rapidinho, antes de você balancear aí, Paulo, deixa eu só falar. Eu, então, vou balancear aqui na sequência. Então, a sequência mais rápida de você balancear. Balanceio o primeiro, aí a sequência vem balancear o 1, balancear o terceiro, depois o quarto, depois o segundo. A ordem de explosão. Então, balanceia o 1, o 3, o 4 e o 2. E você regula a válvula respectiva, como eu mencionei agora há pouco. Então, pode balancear o primeiro, Paulo. Aí, volta um pouquinho. Deixa eu ver, vai, vamos ver, balanceando. Ó, reparem, pessoal, que é bem, ó, volta um pouquinho. Aí, repara que é bem o ponto que ele oscila. Agora eu vou aqui, ó. Tá com folga, tá com folga. Agora eu vou com o calibre lá, 20 centésimos, 40 centésimos. Vamos ver se tá desregulado, já vou fazer regular, vocês vão acompanhando. Ó, pessoal, agora eu tô com a lâmina aqui de 20. E tô com a lâmina de 40. 20 admissão. Ó, tá bem frouxo. Aí que eu venho. Aqui, essa medidinha aqui de cima é uma 4 mm. Então 4 mm é muito difícil ter. Então aqui eu uso, ó, eu só solto, ó, aqui é bem molinho, ó. Solta aqui e apertou. Eu gosto, pessoal, deixar já a lâmina em cima. Isso aí, eu não sei se todo mundo faz, mas é um jeito que eu gosto. Por quê? Senão você regula, você passa a lâmina, tá muito solto. Você solta, passa a lâmina, tá muito apertado. Então já deixa a lâmina lá em cima, ó. Encostou em cima da lâmina, apertou. Aí não pode prender a lâmina também, ó. Essa lâmina, essa válvula aqui, ela tem uma cabecinha, é ruim você passar essa lâmina embaixo. Acaba sempre dando essa dificuldadezinha aqui, ó. Ó, tá bem justinho, ó. Aí que eu venho, dou mais uma apertada, para não ter perigo de soltar. Ó, certinho. Venho com a lâmina de 40. Perdi aqui, ó. Lâmina de 40. Separar de 20 aqui também. Pode ir filmando, Paulo. Os caras acompanhar em tempo real aqui. Ó.
Na realidade, essa de 40 tá até um pouco presa, ó. Isso aqui pode ser que a válvula deu uma gastadinha na sede. Ó, tá até um pouco presa. Bem apertadinho, para confirmar. Ó, certinho, bem justinha, perfeito. Então, pessoal, essa válvula tá regulada. Ela trabalha com essa diferença mesmo. Aqui é 20 centésimos, aqui é 40, porque escape costuma esquentar bem mais. A válvula de escape costuma dilatar bem mais. Então, se você quiser deixar os dois bem parecidos, alguma coisa assim, pode ser que quando esquentar a válvula de escape fique presa. E se deixar de admissão mais, pode ser que a de admissão bata. Então agora eu vou pausar um pouquinho agora, eu vou balancear outro cilindro e vocês vão acompanhando. Ó, pessoal, agora seguindo a ordem de explosão, o próximo que será balanceado é o terceiro. Pode ir girando, Paulo. Seguindo a ordem de explosão, está quase para balancear, sabe? Aí, perfeito, Paulo, ó. Então, 1, 3. O terceiro é para regular o segundo, né, pessoal? Ó. Bem folgado. Essa de escape acho que tá bem folgada. Vou pausar aqui, pedir pro nosso técnico ir filmando e eu vou regular. Ó, pessoal, agora encaixei aqui a lâmina de 20 centésimos, desculpa. Ó, tá bem solta. Isso aí tá bem solta. O que eu tô vendo aqui, soltou mais essa admissão. É bem sensível, você viu? Um toquinho, mas ó, faz toda a diferença. Olha como ficou justo agora, ó. Até pra me surpreender mal um pouquinho ainda, que eu sou chato. Ó, prendeu demais, só pra vocês verem. Ó, sucesso. Agora vem com a de 40 ali. 40. Bem renzinho para encaixar. Ó, a 40 tá bem justinha. Então esse cilindro aqui tá bom. Então essa tava folgada, essa tá folgada. Aparentemente os escapes estão até bom. Essa tava um pouco presa. Essa tá boa. Agora eu vou pausar. Vou pro 1, 3, 4. Agora eu vou balancear o quarto para regular o primeiro. Opa, voltou. Isso, um pouquinho, volta pra... Isso, ó. Repara que é bem no balanço dos dois, pessoal. Então, balancei o quarto, regular o primeiro. Ó, eu acho que essa de escape aqui, deixa eu ver. Isso aqui parece tá bom. Vamos ver agora com o calibre. Mais uma vez. Calibre D20. Ixi, bem folgado também. Eu acho que o motivo da maquininha de costura era a admissão, pessoal. Ó, bem justinho, dá até pra travar já. Confere sempre pra ver se ficou no seu padrão. Beleza. Agora vem os 40 do escape. Sempre ruim encaixar isso aqui. Escape não tá ruim não, mas vou dar uma apertadinha. Como tá com a maquininha de costura, às vezes uma válvulinha dessa aqui que fica de bobeira aí. Ó, lá tá certo. Essa tá certo, pessoal. Agora eu vou chegar no último conjunto de válvula. Balanceia lá pra nós o último. Agora, rapidinho, para você balancear, pera aí, rapidinho. Então, aquela sequência: 1, 3, 4, 2. Agora eu vou balancear o segundo para regular o terceiro e fechou a regulagem de válvula aqui. Vai, bem de pertinho aqui. Ó, repara que ele tá bem no molejo, vai. Pronto. Agora, pessoal, vou regular isso aqui, ó. Então vocês vão acompanhar a última regulagem aqui. Ó, pessoal.
Vamos ver agora a admissão. A admissão aparentemente tá bem folgada, viu? Batendo igual escape. Nossa, bem solta, pessoal, ó. Soltinha. Ó, eu tô conseguindo fazer folga em cima da lâmina. Soltar ela. Mais um pouquinho, aquela chatice. Deixar no padrão do conhecimento automotivo. Ó, bem justo. Assim que é o ideal. Agora a lâmina de 40. Ó, essa escape tá boa. Escape nem compensa mexer. Ó, aqui já finalizei essa regulagem aqui. Agora eu vou fechar a tampa de válvula aqui. Esse carro que nós tínhamos tirado um vazamento dele há umas 3 semanas. Instalamos uma junta da tampa de válvula Sabó. Aí essa junta aqui ela é bem forte. Eu monto sem cola, sem nada, ó, como vocês podem ver. Só vou passar um thinner lá na junta para dar aquela firmada certinha. Porque se tiver óleo, às vezes na hora de você apertar a junta escorrega aqui, fica dando vazamento. Mas lá a junta tá novinha. Só vou lavar a tampa, passar um thinnerzinho e montar aqui. Aí eu vou dar uma partida e vocês vão acompanhar. Ó, pessoal, já dei aquele trato na tampa de válvula, dei aquela lavada boa. Lavei tudo que eu fui conseguindo aqui. Não bati um produto no motor porque a gente não fez nenhuma manutenção. Vai que essa bobina tá dando uma fuga, começa a falhar. Mas onde eu fui mexendo, ó, aquele trato. Olha o motor. Não tem mais barulho nenhum. Aquele barulhinho de máquina de costura zerou. Ficou bem legal. O motor já tá aquecido, já tá tudo dilatado. Então fica aí, pessoal. Se gostaram dessa dica aí, deixe seu like. O algoritmo do YouTube usa de referência para estar sempre indicando a oficina, aumentando a sua visualização. E eu sempre criando conteúdo de qualidade, sempre conteúdo técnico. Espero que vocês tenham gostado. Então fica aí, se você não é inscrito, já se inscreva. Então obrigado a todos.